Portuguese show is on. You give your hand to me, and then you say hello, and I can hardly speak. My heart is beating so, and anyone can tell. You think you know me well, but you don't know me. No, you don't know the one who dreams of you at night and longs to kiss your lips and longs to hold you tight. Oh, to you I'm just a friend, that's all I've ever been, 'cause you don't know me. For I never knew the art of making love. No, my heart aches with love for you. Afraid and shy, I let my chance go by, the chance that you might love me too. You give your hand to me, and then you say goodbye. I watch you walk away, wishing that you were mine. Oh, you never, never know the one who loves you so. Well, you don't know me. Estamos no ar, já, e eu gostava de desejar a vocês todos um bom Natal, que é isso que eu desejo a todos os ouvintes que estão a ouvir, em especial em Vancouver, que eu tenho muita gente a nos ouvir. E não te esqueça que amanhã o programa de Vancouver começa às 5 horas da tarde e é com os nossos amigos Alva Mendes e Linda Barros. E tenho aqui comigo duas convidadas, a Karina e a Manuela Ferreira Brás, que veio diretamente de Torres Novas, perto de Lisboa. Olá, falem um bocadinho perto do microfone. Olá. Bom dia. Bom dia. Não, boa tarde já, não é? Sim, boa tarde. Então, fala lá um pouco de vocês. Vocês vieram de... Eu sei que a Karina veio de França, nasceu em França. Je parle un petit peu de français. Bravo. Karina, nasceste em que cidade de França? Perto de Paris, em Saint-Maur, onde temos muitos portugueses lá. Ah, eu conheço muitos portugueses em Paris. Até conheço o Rádio Alfa e alguns que fazem o Rádio Alfa. Sim. E o IDFM com o Sr. Joaquim
Não me recordo o último nome dele. Mas não faz mal. E a Maria Brás Ferreira? Está-se a rir, não sei porquê. É um nome até engraçado. É os nervos. É os nervos. Ah, pois. Nasceste em que sítio? Eu nasci em Pregança do Mar. Pertence a um concelho de Lourinhã. Lourinhã, isso é muito bonito. Sim, sim, é lindo. Uhum. E depois vieste para o Canadá, para sim, Toronto? Sim, emigramos em Toronto, uhum, a família, em 73, e depois ficamos lá durante muitos anos, e em 96 eu decidi mudar-me para cá, por razões de emprego. Uhum. E fizeste bem, porque Vitória é a cidade mais bonita do Canadá. Sim, sim. Desculpem, eu gosto muito de Vancouver. Sim, eu também. Eu vou muitas vezes a Vancouver, mas o problema de Vancouver é que tem muito tráfico. Tem muita gente. Muita gente, não é? E é muito caro. É como em Lisboa também. Lisboa também tem muita gente, mas Lisboa tem as praias. Vancouver também. Ah, mas são. Sim. Ia morrendo lá uma vez, no Spanish Bank, estava a água tão fria, eu não pensava que ele fosse tão frio. Mas não faz mal. Bom, ainda estás bem aqui. Ainda estou bem, ainda sobrevivi. Yeah. Então, olha, vamos ouvir aqui uma canção que eu recebi ontem, que é de uma amiga nossa, que se chama Marisa, que já tivemos a oportunidade de ouvir, não foi, Manuela? Sim, sim. Muitas Manuela vezes, Ferreira. Sim. Yeah. Manuela, havia uma ministra que era a Manuela Ferreira. Sim. Não eras tu? Não, não era eu. Por enquanto ainda não. É uma tia, mas ela não gosta de dizer. És a sobrinha? Era a tia? Sim. A tia. Ficamos por aí. Ficamos por aqui. Então vamos ouvir aqui a Marisa, que tivemos a oportunidade, tanto eu como tu, de. Sim. Também ouviste? Também sim. Foste vê-la? Sim, sim, Vancouver? Vancouver. Oh, okay. Muito bem. Bom, eu estive com ela nos bastidores. É muito simpática ela. É muito simpática e muito alta. É um bocado alta para mulher. Mas é muito simpática e tem uma voz extraordinária. Eu recebi aqui a última música, vamos ouvir. Chama-se Sem Ti. E é, não é bem um fado. Vocês vão ouvir. Eu sei que vocês gostam de fado, mas isto é um fado diferente. Vamos ouvir aqui. Sem Ti. A Marisa, no rádio BC, CFUV 101.9 FM. Quando regressar,
quero te abraçar e ficar assim, esquecida de tudo, esquecida do mundo, esquecida de mim. Sem ti a chuva é forte na janela do meu quarto. Sem ti o vento norte anda louco por ir. Sem ti o mar se agita entre a terra e o céu. Que linda música esta, eu adoro a Marisa, tem uma voz lindíssima. Eu lembro-me de ir a Lisboa, o pai dela tinha um restaurante, tinha, acho que ainda tem, e eu lembro-me de lá ir, passar por lá, no em Alfama, e eu gosto muito de casas de fado, gosto muito de ouvir fado e comer ao mesmo tempo, e vocês? Sim, também. Não é? Sobretudo comer. É, o fado abre o apetite. Sim. Eu, quando era mais novo, eu não gostava de fado, mas depois comecei a comer e a beber mais e comecei a gostar. Uhum. Então, desculpem, a Manuela e a Karina, como é que vocês vão passar o Natal hoje à noite? Juntas. Mas vem ter família ao vosso lado? Vai haver um... Sim, Peru? Peru não, bacalhau. Ou bacalhau. Bacalhau. Sempre bacalhau. Ah, vocês trouxeram um bacalhau de Vancouver, pois? Não. É o Toronto. Uau! Virei amalado. O bacalhau de Toronto, isso é muito bom, não é? Só pensar, já estou a babear. É um bacalhau de Toronto. Uau! Sim. Eu então, acho que é de Noruega. Noruega, parece que é. O bacalhau da Noruega? Sim. Este é o mesmo. Aqui bacalhau, sabes? Para comprar no nosso talho. Conheces o nosso talho em Toronto? O nosso talho conheço, por acaso conheço. Está lá há anos. Sim, é fixe. Porque eu vivi em Toronto. Sim. Eu joguei à bola lá em Toronto. Cheguei a jogar à bola num clube que chama-se The First Portuguese Club. Muito bem. Já, acho que já acabou há muitos anos. Mas jogavam na primeira divisão com o Toronto Blizzard e não sei o que mais. É. Uhum. Já há muitos anos. É. Já foi em 1985. Vejam lá. 85, 86, 87, 88. Bem, que música é que vocês gostam de ouvir? Porque agora temos na época do Natal, não é? Música mais calma. O que é que vocês gostam de ouvir? Música portuguesa? Ah, eu gosto tudo daquilo que é tradicional. Ultimamente, Roberto Carlos tem ouvido as músicas dele e me leva a tempos atrás. Havia também um tipo que se chamava Art Sullivan. Conheces o Art Sullivan? Oh, alô! É essa mesmo. Petite idade. Ah, eu adoro. Eu se lembro. Eu tenho aqui em português, não trouxe. Mas eu sábado eu vou trazer, mas é engraçado. Yeah. Mas ele tinha outra que eu procurei durante algumas horas até, que era um a respeito do filho e Dita Moada Tour, não sei se conheces essa, Dita Moada Tour, não sei o que, a respeito do meu filho, e então, não, mas não consigo encontrar essa.
Ah, ah sim. Minha irmã tem o LP, ainda vou procurar. Eu tenho, aliás, eu tenho uma canção que é essa, mas é em português. E é para rir. Sim, sim. Porque eles dizem assim: alô, alô, petite mademoiselle, se não fez aquilo, levas com chinelo. Mas é a moda lá da França, chinelo. Sim, sim. Não dizem chinelo. Está bom. Pois então, têm sido essas músicas que me têm chamado. Também fui a Quirimate a ver o show do Jorge Ferreira. Foi ótimo. Ah, sim, sim. Sim, sim. Ele agora vem a Vancouver, 8 de Abril. Olha, não sabia, e sabes mais do que eu. A sério? É sim, a sério. Então vou procurar, acho que vou. Em princípio pensei que talvez uma vez por ano chegava, uma vez de anos para anos chegava. Então, mas ele vai aonde? Em Vancouver, em que sítio? Ai, desculpa, não sei dizer, mas eu sei que vem. É engraçado, é que há muita gente que ouve o programa de rádio e eu disse que porque ninguém sabia que só as pessoas de Quitimata que sabiam. Sim, sim. E depois houve pessoas que ficaram espantadas e que estavam a trazê-lo aqui. Olha, por causa disso, se calhar. Sim. Ele vem aqui. Sim, eu fiquei também impressionada com o Jorge Ferreira ir a Quitimata e, em princípio. Pensei que talvez um ambiente assim mais como Victoria, Vancouver. Sim, sim. Mas ele foi a Quirimate, sim. Ah, que engraçado. Foi fixe. Agora vamos passar aqui uma canção do Natal. Que tipo, qual é a canção de Natal que vocês gostam? Se tem alguma que vocês gostam? Em português não conheço. Qualquer uma dá. Qualquer uma dá. Qualquer uma dá. Eu estou aqui à procura de uma canção que eu gosto muito, que é de uma amiga minha. Que já tive o prazer de jantar com ela, mas agora não encontro aqui. Que é a Ana Malhoa. Sabem quem é a Ana Malhoa? Desculpa, não conheço, mas. Não sabem quem é o José Malhoa? O José Malhoa, quer dizer, Malhoa eu já ouvi falar, Malhoa, mas Malhoa. Agora. Malhoa. Desculpa, não. Não me veio a ideia. Quando é Natal, a Cristiana toca o sino. Olha, vamos é pôr aqui uma kizomba. Uma kizomba. Se eu tiver aqui. Sabem quem é a Luciana Abreu? Também não. Vocês sabem algum cantor? Só o Jorge Ferreira e o Roberto Leal. Só ouvimos dois. Esqueces do Roberto Carlos também. Vocês gostam de kizomba? Sabem quem é kizomba? Não sabem também. Esta senhora que estava aqui é professora de kizomba e zumba e não sei o quê. Vocês querem aprender a dançar? Ela aqui é a melhor. Aqui é a Cristina Morrison. Então vamos ouvir a Luciana Abreu, uma música nova. Esta senhora é uma grande atora portuguesa, que dá em muitas telenovelas em Portugal. Chama-se Luciana Abreu. E aqui com o Daniel Santa Cruz. Aqui uma canção portuguesa e espanhol. Se vocês gostam, ouçam. Se não, olha, não ouçam. Depois de tantos anos, hoje consigo dizer as palavras que guardei e não consigo esquecer. Sofri em silêncio, caí e me levantei. Fui à luta e tentei, mas perdi, pois te afastei. Que pena, a vida nos afastou. Desistimos, não lutamos, porque o destino não deixou. Ele se arrependeu, voltou atrás e está-nos a ver. O destino quer unir para sempre tu e eu, para sempre tu e labios esperaban a tu amor, oh baby, para siempre tú y yo, para siempre tú que y yo. Pena, la vida nos afastó, desistimos, no lutamos, porque el destino no dejó. Él se arrependeu, voltó atrás y está nos a ver, un destino quiero unir.
a Luciana Abreu, que além de ser muito bonita, também tem uma voz muito bonita e é uma grande atriz em Portugal, faz telenovelas. Vocês têm algum clube preferido em Portugal? Clube? Sim, clube de futebol. Sim. Pensava que era um clube que ia dançar. Sempre o Benfica. Benfica também. Ei, o Benfica! Ei. Só porque sim. Eu hoje era para ter aqui o Rafael comigo, mas ele, coitado, se calhar veio aqui e viu as portas fechadas e foi-se embora. De certeza, Rafael, olha, ainda estás a tempo de vir aqui, estás por sim, aqui estás longe, na universidade. Vem por aqui. É um rapaz muito simpático, ele é enfermeiro no hospital onde é que eu trabalho. E é muito simpático, português, do Porto. Por falar no Porto, temos aqui um rapaz que também... Ele é americano, mas vive agora aqui em Vitória, que adora Portugal, viveu na cidade do Porto. Daqui a pouco vou tocar aqui uma música para vocês ouvirem dele, que se chama-se Vá lá Carago. Não é nenhuma asneira, é lá a moda do Porto, Carago é Carago, não é? Por falarem as neiras, te pediram para tocar uma música aqui, e agora eu quero que vocês não ouçam esta música, porque muita gente não gosta, e há outra gente que adora. Chama-se Pimba à Japonesa. Foi um senhor que foi ao Japão e apaixonou-se por uma japonesa, não é? Um português. Ele chama-se Zé do Pipo, e quando ele fala português e japonês. E quando ele fala japonês, o que ele está a dizer é bom Natal e que sejam todos felizes, não sei o que, não sei o que mais, mas é em japonês. Vamos ouvir, Pimba à Japonesa. Isto agora é que vão ser elas. Está tudo a dançar aqui! Vamos embora! Sempre fui apaixonado pelo mundo oriental. Fui de férias para o Japão numa viagem fenomenal. Da cultura à comida, tudo foi uma beleza. Numa festa do hotel, eu engatei uma japonesa. Como não compreendi o que ela dizia para mim, tudo o que ela perguntava respondia só xin-xin. Dançámos toda a noite, bebendo e dançando outra vez. Depois fomos para o meu quarto, eu apliquei meu japonês. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Apaixonado pelo mundo oriental. Fui de férias para o Japão numa viagem fenomenal. Da cultura à comida, tudo foi uma beleza. Numa festa no hotel, eu engatei uma japonesa. Como não compreendi o que ela dizia para mim, tudo o que ela perguntava respondia só xin-xin. Dançámos toda a noite, bebendo e dançando outra vez. Depois fomos para o meu quarto, eu apliquei meu japonês. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha, nishin tu pau, shobi toku yashasha. Nishinto pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha. Nishinto pau, shobi toku yashasha. Shino kutakaru, toku duru narasha.
Que linda canção esta, do Zé do Pipo. Para as pessoas que percebem japonês, olha, ainda bem. Eu não percebo. Eu não percebo o que ele está para ali a dizer. Mas dá para dançar. Dá, por acaso é uma canção muito gira. O Zé do Pipo, vocês não conhecem o Zé do Pipo? Não. A Manuela só conhece o Roberto Leal e o Jorge Ferreira. É da minha idade. Ela está para ali a escrever, que eu não sei o que é que... está a escrever uma carta. Zé do Pipo, lá eu gosto de escrever. Está a escrever o Zé do Pipo, mas ó Manuela. Eu consigo nervosa, escrevo. Se tu gostas dessas músicas, eu mando estas músicas, é tão fácil. Está bem. Não precisa estar aí a escrever tudo. Agora vamos ouvir aqui a minha amiga Glória Botelho, que todas as semanas ela faz parte do programa aqui do rádio. Ela vive em Vancouver e é uma amiga nossa do rádio. E ela vai anunciar aqui quem, aonde vai haver festas nos próximos dias na comunidade portuguesa. Hi, this is Gloria from Portugal and Vancouver here. As the year is coming to an end, our list of events is getting shorter and shorter, so make the most of this last week of 2016. Want to attend a Christmas Mass this weekend? Our Lady of Fatima Portuguese Parish in Vancouver will hold a Christmas Eve Mass tonight at 8 p.m. in English and a midnight Mass in Portuguese. On Christmas Day, there will be a 10 a.m. Mass in English, followed by one in Portuguese at 11:30 a.m. Looking for a New Year's Eve party? If you're in the Vancouver area, try the Portuguese Club of Vancouver. For more details, contact them at 604-251-2042. And in the Surrey area, there's an Irmandad Cultural Society's New Year's Eve party. For tickets, contact Antonio Sousa at 604-464-7329. For details on all these events and more, visit Portugal Vancouver on Facebook. If you have an event you want me to share, email me at PortugalVancouver@gmail.com. Thanks for listening and boas festas! Ah, e mais uma vez, obrigada, Glória, por estar aqui. E dentro de alguns minutos vou dizer quem é que faz anos de Gueza aqui de BC. E muito obrigado às pessoas todas que têm mandado os seus e-mails a dizerem: olha, fala em mim que eu faço anos. E nós fazemos isso, não é? Vocês fazem anos também dentro de pouco tempo ou já fizeram? Ou... 3 meses. Passou também. Passou. A Manuela está ali a escrever. Eu deixei de contar. Não faço mais anos. Manuela Ferreira Brás e Karina Vindeirinho. Vindeirinho. Olha que nome diferente, também não é? Também. Vocês que viveram em Portugal, não sei se a Karina foi a Portugal algumas vezes. Pois sim. Okay. Vivi lá também. E há lá uma. Há muitos ciganos em Portugal. E eu tinha amigos até que foram à escola comigo. Ela está a olhar para ela quando eu falei em ciganos? É que também há muitos ciganos aqui. Ah, bom, aqui? Ué, estás a falar noutros ciganos, não? Por todo lado. Por todo lado é ciganos. Mas estou a falar mesmo na raça cigana. E eu, quando tinha 17 anos, apaixonei-me por uma cigana. Ela era bonita. Imagina, elas são lindas. Tinha os olhos verdes e era assim meio escura. Mas eu nem sequer podia tocá-la, porque senão o pai matava-me. Então vamos dedicar aqui uma canção aos ciganos aqui de Vitória. Conhece algum cigano em Vitória? Dizes que há em todo lado? Sim, conheço um grande. Um grande cigano, sim, é muito bom. Não, ainda é que é pequenino, mas é grande cigano. Oh, então vamos dedicar para o pequenino grande cigano. A cigana. Vamos lá. Gosto de sonhar. Leio nos olhos a vontade de viver. Tenho nas mãos a energia do luar. Raça latina que jamais irei esquecer. Assim eu sou feliz. Na minha vida não há dor nem solidão. Tenho as estrelas que me ensinam a sorrir. E em minha cama tenho as noites de verão. Alma cigana, aventureiro, mas apaixonado. Corre nas veias, sangue latino. Sou filho da lua e do mar. Alma cigana, aventureiro, mas enamorado. Corre nas veias, sangue caliente. Coração quer amar. Alma cigana, gosto de sonhar. Vejo o futuro de mãos dadas com amor. O meu destino está escrito em meu olhar. Sou aventureiro,
sonhador. Assim eu sou feliz, na minha vida não há dor nem solidão. Tenho as estrelas que me ensinam a sorrir, e em minha cama tenho as noites de verão. Alma cigana, aventureiro, mas apaixonado, corre nas veias, sangue latino, sou filho da lua e do mar. Alma cigana, aventureiro, mas enamorado, corre nas veias, sangue caliente, o meu coração quer amar. Alma cigana, alma cigana. Alma cigana, aventureiro, mas apaixonado, corre nas veias, sangue latino, filho da lua e do mar. Alma cigana, aventureiro, mas enamorado, corre nas veias, sangue caliente, o meu coração quer amar. Alma cigana. Ora, muito bem, depois de termos ouvido aqui uma canção dedicada ao pequeno grande cigano de Vitória, uma canção que a Manuela dedicou ao grande cigano, vamos aqui a falar a respeito de algumas pessoas que fazem anos nesta altura do ano, que dizem que é a altura mais bonita do ano. Mas eu penso que o Natal pode ser em dezembro, mas em maio também pode ser, não é? Sim. É quando o homem quiser. Ela está-se a rir. Ou a mulher. Sim, a mulher até é mais forte que o homem ultimamente, não é? Uhum. Pelo menos aqui no Canadá. Uhum. Eu tenho medo das mulheres. As mulheres quando põem uma... Faz. Então, olha, vamos a ver. Okay, a Jane Muniz, que é aqui de Vitória, faz anos hoje. Portanto, parabéns à Jane Muniz. Parabéns a ela. Também de Kitty Matt, agora, o Alcides Souza. Chegaste a falar com o Alcides Souza? Uau, não, mas não. Sim. Então, parabéns a ele. Um abraço para o Alcides Souza. De Vancouver, a Ângela Ferreira, faz anos no dia 20. Aliás, já fez. E também no dia 20, de Campbell River, a Aida Garcia. O Frank Barbosa, também no dia 20. Muita gente faz anos no dia 20. Barnaby. Aqui de Vitória, a Maria Eugénia Pimentel fez anos no dia de 21 de dezembro. E a Eddie da Ponte. Ah, vocês têm que ouvir. Vocês gostam de jazz? Sim. Sim. A Eddie da Ponte é uma senhora portuguesa aqui de Vitória, já esteve aqui. E ela canta extraordinário. Eu vou pôr uma canção aqui dela para vocês ouvirem. E também, como é que eu ia? A Eddie da Ponte. E 24, que é hoje. Que é hoje. The New Westminster, que fica para os lados de Vancouver. Faz anos hoje a Tina Ferreira. Então, parabéns à Tina. Parabéns hoje, não é? Uh-huh. E a dia 24, que é hoje também, o Elder Pina, de London. Ele é nosso ouvinte, ele mora em London, em Ontário. Uau. Portanto, um grande abraço para o Elder. Também no dia 25, que é amanhã, o Mário Faria faz anos. No dia 26, também de Vancouver, a Lúcia Serpa faz anos. No dia 28, de Burnaby, faz anos, a Lúcio Martins. E depois para a semana a gente diz o resto, está bem? Está bem. Está bem.
podem cantar, pá, podem cantar até aquela senhora a telefonar. Shut up! Mas é espantar. Happy birthday to you! Oh yes! Então é Natal, não é? Hoje, dia de Natal. Vocês vão receber muitas prendas ou não sabem ainda? Eu não sou muito prendas. Não? Eu quero muitas prendas. Uau! Eu comprei um osso para o meu cão. O meu cão vai ter um osso especial hoje à noite. Então é Natal. E vamos celebrar o Natal. E quem quiser ir à Missa do Galo hoje, o Padre Marinal vai lá estar. O Padre Marinal costuma estar a fazer o rádio comigo todos os sábados. Hoje não pôde, porque está muito atarefado. Ele é padre em duas paróquias. Então ele anda a correr de um lado para o outro. Mas é um padre muito porreiro. É um padre diferente dos outros padres. Sim. Não é? É ótimo. É um ótimo pessoa. Oh, também tenho que dizer que vocês podem ir à festa da passagem do ano no Salão da Paróquia Portuguesa. É $65 cada bilhete. Eu já vos digo o número de telefone. Vocês podem telefonar. Que é para Connie Ferreira. Connie Pereira? Sim, é que é. É tudo Ferreiras. É Manuela Ferreira? É. Então é Natal. É uma boa festa lá. Você fez, o ano termina e nasce outra vez. Então é Natal, a festa cristã do velho e do novo, do amor como um. Que sabe.
Viva o Natal! Viva! Viva! Viva, Manuela! Viva! Posso dizer aqui uma asneira? Não. Não, não é bem uma asneira. É uma palavra que eu não uso muito. Não gosto, mas contaram esta história há pouco tempo. Eu vou contar a história. Vou pôr aqui uma música primeiro. Isto passou-se e é uma história verdadeira que eu vou contar aqui a vocês todos. Sabem que em Portugal e no mundo inteiro há pessoas ricas e pobres, não é? Sim. Não é, Manuela? É assim mesmo. Karina, não é? Pois é. Infelizmente há ricos e pobres. Sim, é assim. Então o que se passou foi o seguinte. Depois da passagem do Natal, a professora Maria perguntou a três crianças. A primeira foi a Susana. Perguntou à Susana: Susana, o que é que tu tiveste para o Natal? O que é que tiveste? O que é que os teus pais te deram? E a Susana disse: ah, tive tantas prendas, tive bonecas, tive Playstations, tive videogames, tive tanta coisa, os meus pais encheram de prendas. E a professora: ah, muito bem, muito obrigado. E depois perguntou ao João: oh, João, o que é que tu tiveste? Ai, tive tanta coisa, senhora professora. O meu pai deu-me uma televisão grande, o meu pai deu-me jogos, o meu pai comprou-me um carro elétrico. O meu pai comprou-me tanta coisa. E depois chegou a vez do Pedrinho. E a professora perguntou: e tu, Pedrinho, o que é que tu tiveste? Ah, senhora professora, bem, a gente não tem assim muito dinheiro, não é? Então... o que é que se passou foi o seguinte: à noite, pelo Natal, os meus pais comemos, né? Um bocadinho, não foi assim muita coisa. E depois à noite o meu pai dava peitos e a gente ria. Não teve piada? Não teve piada? Estás a ver? A diferença entre o rico e o pobre. Está cheirado. O que é que estás a dizer? O que é que disseste? Muitos mais cheiros na casa do pobre. Na casa do rico havia o perfume Chanel 44. Ai, meu Deus. É bom estar aqui com estas amigas aqui, a Manuela e a Karina. E tenho muita pena do Rafael. O Rafael devia estar aqui, só que ele viu isto fechado e de certeza que se foi embora. Mas eu trago ele aqui sábado que vem, juntamente com o padre Marinaldo. E agora vamos ouvir uma canção aqui, que é num grupo muito conhecido em Portugal, mas que vocês não conhecem, porque só conhecem dois cantores, que chama-se os Diolinda. Já ouviram falar nos Diolinda? Sim, sim. Ah, não pode ser! Oi! Os Diolinda. E é uma canção que se passa com muita gente, porque a gente em Portugal, eu às vezes tirava férias e dias de folga, e cada vez que eu tirava as dias de folga estava sempre o céu cinzento. Não é? É. Há pessoas que têm azar, não é? Sim. Faziam para a praia com chuva e não sei o quê. Então essa é uma canção dedicada a todos aqueles que tiveram azar na vida no tempo da praia. Houve aqui um erro técnico. Acontece. Mas eu vou por aqui. Aqui está, a Diolinda vem agora. Aqui está a Diolinda com a canção Bronze. Porquê é que o sol nunca brilha quando eu fico de férias? Porquê? Porquê? Não sei, não sei. Isto agora é tipo karaoke. Ou nos meus dias é justo. Vamos embora, Karina! Tu tens uma bela voz, vamos embora. Ela diz que... A Karina disse assim, quando falava português, ela fala português muito bem. Não sei. Sim, não, eu não percebo nenhum sotaque. Eu sempre de camisola. Eu andei um ano inteiro a juntar o meu dinheiro para esta desilusão.
bocado aparece a mulher. Shut up! Não, mas estou fora do trabalho. Ela vem à porta. Vamos embora agora todos! Vento eu na praia levar com o vento! Arruga pragas e a é tudo para ti! It's all yours! Ai, que pena não saber da letra! E tento, juro que tento imaginar bom tempo! Espalho o protetor solar e estendo! Como eu gosto da Fonte da Telha. Vocês sabem onde é que é a Fonte da Telha? Eu não sei. Eu não. A Fonte da Telha fica, é a última praia da linha da costa da Caparica. É onde é que eu moro. Ah. Ou moravas? Não, quando vou a Portugal fico lá. Ah, ficas lá. Contra a minha vontade. Sim, sim, é verdade. Ai, é verdade, é verdade. Não estou a ser pessimista. Os três cantores. É que a vizinha da cave é sempre a mais bronzeada. Pois é. Traz um sorriso na cara. Olha. E não sabe quem foi Kandinsky. Eu também não sei quem foi. Sabe quem foi? O Kandinsky? Eu andei um ano inteiro a juntar o meu dinheiro para gastar pelo Natal. Oh, yeah. Oh, Natal. Dava todo o meu ouro por um pouco do teu bronze, uma corzinha de verão. Vento, ao vento, na praia, apanha com o vento nos olhos. Pá, que canção, não é? Bonita. Bonita. Agora vamos ouvir uma canção aqui que vai partir isto tudo. É uma... Vamos ouvir. Vamos partir esta casa toda. I love it. Esta é a canção de um grupo que chama-se Imaginamos. Uma canção, um grupo que chama-se Imaginamos. Estamos a quase no fim, faltam cerca de 7 minutos para acabarmos. E é um prazer estarmos aqui com a Manuela. Muito obrigado. Muito obrigado. Mas espera aí, não nos vamos despedir. Só estou a dizer obrigado por vocês terem vindo, que ainda faltam cerca de 7 minutos. Então hoje vai ser o bacalhau com batatas.
Já esqueci. Couve, vai ter couves? Já escolheste? Ah, couves não, não, acho que couves não. Vai uns espinafres, vai um sortido de vegetais, não é? Mas não. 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 Não vai haver couves. Não vai. Porque em Portugal a tradição é para couves, não é? Sim, sim. Mas aqui há poucas couves. E as couves agora neste ano também são muito duras, segundo dizem. Eu tenho vontade de caldo verde. Caldo verde? Ah, sim. Mas há um restaurante em Vancouver que faz muito bem caldo verde. Qual? Não sei, mas há lá um. Eu antes, quando havia aquele na Commercial Drive, eu ia lá buscar a couve. Qual era aquele que havia no Commercial Drive? Já tinha cortado e tudo. Ah, mas o clube, o PCLV, não faz caldo verde? Sim, faz. Também faz bem. Faz bem, sim. E, as cozinheiras lá também são boas. Cozinheiras e cozinheiros. E a Casa Verde, né? Também faz. A Casa Verde do Sr. Armando, não é? A Sra. Armando e da filha. Yeah, vou lá muitas vezes. Por acaso é um bom restaurante, boa comida. A comida portuguesa é sempre boa. Já chegaste aqui ao João Casanova? Sim, sim. E gostaste? Ainda não fui. Sim, a comida dele também é muito boa. É? Especialmente para levar para fora e tal. Também fazem. Fazem bons pratos. Ah, é? Sim. Eu acho que são eles que vão estar no ano novo, não é? A servir. Então, se tivesses poder para desejar alguma coisa este ano que vem, o que é que tu querias? Olha, saúde para todos. Paz, sim. E alegrias. E alegrias, sim. E que as famílias se uniam. E menos ciganos. E menos ciganos. Despachar com os ciganos. É. Para fora com os ciganos. Ainda bem que a gente estamos a fazer o rádio aqui. Sim. Se estivéssemos em Portugal, éramos presos. Sim. Temos mortos. A saída daqui vai haver pessoas. Ai, ai, ai. Faltam cerca de 5 minutos. Vou pôr aqui uma canção que é do Miquel Carreira. Sabem quem é o Miquel Carreira? Sabem quem é o Tony Carreira? Sim. Então o Miquel Carreira é um filho. E uma canção romântica. Só me faltas tu. É uma canção dedicada também ao cigano. Só me faltas tu. Não, não. 4 da manhã e eu ainda estou acordado. E mesmo acompanhado, ainda me sinto sozinho. Mais um caso de uma noite está deitado a meu lado. Não sei o que é certo ou errado. Só sei que sinto estou perdido. Porque me faltas tu. Só tu que eu quero só para mim. Porque me faltas tu, tu, tu. Sola, sola, tu, tu, tu. Diz-me comigo quando eu te perdi. Eu senti. Coming up next is Mark, my friend Mark, with Everything Is Weird. Eu gostava de me despedir. Manuela, a Manuela está ocupada, mais a Karina. Então, muito obrigado por terem vindo. Parabéns. E bom Natal. Bom Natal. Um prazer, obrigado. Obrigado, Manuela. Uma simpatia. Sempre uma simpatia. Agradeço muito estar aqui contigo. E vem quando tu quiseres. Obrigado. Para falar do cigano. Boas festas a todos, aqui. Tá? E boas festas para ti também. Muito obrigado, igualmente. E vamos acabar aqui com uma canção que eu pus quando cheguei aqui, que é a última música da Marisa. Bye bye. Até sábado, se eu escrever. Ah, não esqueçam, amanhã, a partir das 5. O Álvaro e a Linda. E sem dizer nada.
fiquei sem palavras. Tiraste-me o chão. Digo-te adeus. Queria ficar. E a cada partida vou de asa ferida que quer pousar. Sem ti a chuva é forte na janela do meu quarto. CFUV